Jogo da ISO mais pesado da história do PS1. É, esse aqui tá traduzido pro inglês ainda. Ainda tem um pouco mais. Porra, o cara. Muito vento aí. Cara, hoje esfriou pra caralho. De repente, tá ligado? Porra, bazuca. Tem que acertar de longe.
Não, o cara toma dano do impacto. Aqui ventou hard, tá um calor fudido. Nossa, tá quente aí. Nossa, aqui tá frio pra caralho. Do jeito que tá, é capaz de nevar ainda. Daqui a pouco falaram que vai ter outra ventania e vai esfriar muito. Pô, que cara chato, ele vem com esse carro aí, cara. Ó. Dá pra quebrar esse carro aqui, né? É ruim de acertar. Ó. Ele é muito grande aí, não acerta. Aí. Cura, né? Tava precisando. Eu parei numa parte que um bicho engole o personagem e começa a lutar dentro dele. Mas gosto muito desse jogo. Ele tem muita cara, né, 16 bits esse. Esse jogo aqui, né? Ah, vou ter que passar por baixo. Agora foi pra rua. Ah, viu que aquela barra ali agora tá em azul? Aqui na versão do Play 1 a barra de vida aumenta. Fica com duas barras de vida. Na versão do Saturn não tem isso. Só na do Play 1. Ó, legal esse bumerangue aqui. Tem um especial também, só que especial o cara perde muita life, cara. Eu vou fazer agora, ó. Dá dano pra caralho isso aqui. Perde muita life. Acho que nem vale a pena fazer. Ah, baleia. Vai.
Big Wave. Se não me engano, esse jogo foi lançado junto com o console uma semana depois do lançamento do console. Depois lançaram pro Saturn. É uma baleia isso aqui, né? Morreu. Essa arma aí, acho que ele não pode pegar, ó. Ó, viu que ele não pega? Que as armas aqui são para personagem específico. Ele pega bazuca, os outros pegam metralhadora. E cerveja ele pode tomar, os outros não. Os outros personagens não pode pegar cerveja. É, aqui é a baleia, né? Acho que a baleia te engole. É. Aqui já tá na parte fora da baleia. Jogo politicamente correto, é. Fala que parece que crianças não podem beber cerveja, alguma coisa assim. Na hora que você tenta pegar.
Aí já tô full life. Ó, cerveja aqui, né? Beer. Ah, já vou tomar até. Ó. Você vê, a cerveja cura mais do que o leite, cara. Cerveja acaba sendo bom pra caralho. Essa bomba que é bom, né? Cerveja faz bem para a saúde. Cerveja maior que leite. É, com certeza. Cura pra caralho, cerveja. Leite cura bem pouquinho. Cara da máscara aí é chatão. O cara fica no canto da tela, ó. O que é isso? Acho que é a bazuca, né? O que tá ali. É, bazuca mesmo. Quero ver se não tem nada escondido. Tinha, ó. Ele pegou bumerangue. Aí. Vamos pegar o bumerangue agora. Tem um beat up bom do PS1 chamado Gekido. O problema é que as músicas dão flag. Ah, esse aí não. Esse aí é até tranquilo pra mim. Meu canal não é monetizado mais do YouTube. Olha o carrossel ali, os cavalos. Carrossel, eu não gostava de andar muito naquilo também. Eu tinha medo de cair. Porque no carrossel, se você cai, o bagulho fica rodando. O bagulho não para de rodar. Aqui teve acidente na roda gigante. Uma peça soltou e foi para cima do público.
Ninguém morreu, infelizmente. Ninguém morreu, felizmente. Não tinha ninguém na hora, né, que caiu, ainda bem, né, cara? Tipo, não tinha ninguém na hora que tava andando, né? Roda gigante, montanha-russa. Principalmente roda gigante, acho que é o brinquedo que eu tinha mais medo. Não andava nunca na roda gigante. Tipo, pra quem tem medo de altura, né? Pra quem tem medo de altura, jamais anda em roda gigante. Pior que tinha, nossa, ainda. O pessoal só se machucou então, né? Porra, eu já vou morrer se eu não achar uma cura. E ir pra esses parques da cidade é um risco fodido. Tipo, eu já andei ali de montanha-russa, né? Que o pessoal também considera perigoso várias vezes, né? A roda gigante eu nunca andei, nunca. Nunca gostei de roda gigante, cara. Ainda mais que a roda gigante. Ela tá rodando, ela para lá em cima, tá ligado? Nossa, deve ser uma sensação muito ruim quando ela para lá em cima. É o único brinquedo assim que eu jamais andaria, tá ligado? E hipótese alguma eu andaria na roda gigante, cara. Ó, esse aí é montanha-russa, né? Ah, tem um leite ali, ó. Pegar aquele leite ali. Porra, os caras não deixam eu pegar, velho. Ó. É muito inimigo que ele acaba não pegando o que tá no chão, tá ligado, ó. Ih, tá ali no canto, ele não pega, ó. Montanha-russa é outra coisa que não iria. Na pior das hipóteses, tu pararia no meio da avenida. É, montanha-russa eu já andei algumas vezes. Montanha-russa eu ainda vou porque é rápido o negócio, sabe? Eu ainda vou porque é rápido. Agora a roda gigante que eu acho foda que vai devagarinho e para lá em cima. Só que já teve caso também de parque que caiu, né? Caiu a montanha-russa e o pessoal se machucou, morreu, não lembro. Teve um caso recente aí que. De um parque. O pessoal não lembro se morreu ou se machucaram. Montanha-russa. No Hopi Hari,
Aqui tinha um brinquedo que era um elevador de queda livre. Uma goleira caiu lá de cima, infelizmente. Nossa, isso aí é foda, né, cara? Morte de queda deve ser instantânea, né? Acho que a pessoa apaga, né? Teve uns FDPs que publicaram uma foto dela já sem vida. Sabe o que é estranho? Que esse bagulho de parque, que antigamente, década de 80, 90, não acontecia esses acidentes, sim, cara. Era raro de se ver, era muito raro mesmo. Nos anos 2000 mais que começou a acontecer, tá ligado? É meio estranho isso, porque tem mais, depois começou a ter mais segurança, né? Acabou acontecendo o contrário. Parece que o pessoal não dava tanta importância com manutenção. Esse personagem é lento. Ele é ruim para passar nessas coisas assim, ó. Ó, viu? E o fogo dá dano pra caralho, né? Não dá, ele é muito lento para passar, cara. E de novo, ó. De novo, aqui é muito rápido, ó. Aí. Essa época era a época dos parques de diversão e do circo, né? Eu lembrei de circo porque eu tava vendo um filme esses dias que aparecia circo. E o filme nem era muito bom, mas eu acabei vendo inteiro porque eu gostei da ambientação do circo, sabe? Nossa, esse bicho aí dá dano pra caralho, ó. Morreu. O circo é outra coisa que já tá quase em extinção. É, o circo é mais uma coisa, né, cara? Circo era o contrário. Circo, você viu o pessoal. Tinha aqueles. Eu esqueci o nome do pessoal que subia lá naquelas cordas e ficava no alto, tá ligado?
quando eu vi o pessoal naquela altura, dava uma sensação ruim também. Teve uma vez que uma caiu. Ela caiu, ela se machucou, mas não morreu, sabe? Se machucou, daí ela conseguiu se levantar ainda. Andava tipo numa corda no alto, se equilibrando, tá ligado? Aí ela caiu, eu lembro que ela ficou de pé pra mostrar que tá bem, né? Mas deve ter se machucado pra caralho. Era alto? É alto aquilo? Bumerangue. O cara fica dando soco e o bumerangue voltar, o cara perde o bumerangue. Fala aí no Geoplay. Parece o Magnum do seriado. Bazuca dá dano pra caralho, né? Ó, dá hit kill nos bichos. E ele foi pra lá. Até no grande ali, o nome do grande é Van Damme. E fiquei preso na estátua ali. Capô. Esse jogo tem nome em inglês? Não, cara. Esse jogo é em japonês, Neketsu Oyaku. Só saiu no Japão. Só que esse aqui é um patch de tradução em inglês, né? Aí o jogo tá em inglês. Tradução de fã. Tem o PlayStation 1 aqui, ó, que o cara pega, né? Pontos. Na versão do Saturn deve ser um Saturn, né? Não deve ser Play 1. Ah, esse cara de helicóptero é chatão, cara. A voadora dá pouco dano. Faz só a dupla ali que dá mais, mas mesmo assim não dá muito. Tem que ser esse Shoryuken aqui mesmo, ó. O problema do Shoryuken. É que o comando para dar ele é meia lua, né? Pra baixo, para frente, soco. Só que você vai para baixo para fazer isso, né? Aí o cara tem que estar em cima para acertar. Agora a voadora já dá conta. Aí, quebrou. Thank you.
Ah, tem uma cura aqui, um negócio onde soft drink. Deve ser de chocolate, né? Meio marrom. Na versão do Saturn, esse inimigo aí que é o Van Damme, ele é careca. É diferente. O jogo na versão em inglês traduziram de forma temporária como Root-Blooded Family. O jogo na versão em inglês traduziu de forma Root-Blooded Family. Ó, é muito inimigo. Tava sem nada de vida. Porra, tinha várias curas aqui, ó. Botei esse jogo nas duas versões em 2007. 2017. Tu jogou a versão do Saturn do Play 1? O cara fez o... Isso. Eu fiz um... Fui ver o comparativo, cara. Graficamente parece que tá igual, né, os dois. Só muda alguns detalhes, né. A barra de vida do Play 1 é maior. Um inimigo ou outro com aparência diferente, né, aí... Preferi jogar na versão do Play 1. Não tem nada que mude a história do jogo em ambas as versões. É. Tanto faz a versão que o cara for jogar, né? A versão do Saturn acaba sendo mais difícil. Por causa da barra de vida que não acumula, né? Acho que essa é a única diferença. Talvez no Saturn tenha arrumado algo, já que foi lançado depois, mas no geral, nada de importante. Tem outros personagens pra escolher? Tem sim, cara. Tem esse cara grandão. Tem uma menina que dá menos dano, mas tem muita mobilidade. Tem um cara com... Ele usa uma bandana. Que é o personagem equilibrado, né, dos três. Saiu só pro console, só. Só Play 1 e Saturn. Sim.
O cara é muito rápido, né? Ah, ele tem uma sombra, ó. Tem que matar essa sombra pra ela parar de encher o saco, né? O cara é rápido, mas se o cara conseguir pegar ele na hora que ele tá se teleportando, só é só pros dois, né? Tava vendo aqui, esse jogo foi lançado junto com o lançamento do PS1 em 3 de dezembro de 94. É, eles lançaram 2D assim pra testar a capacidade do console, né? Parece uma mistura de Final Fight com Capitão Comando. É. Bem na vibe dos dois mesmo, cara. Tanto que esse personagem aqui parece o Hagar. O Saturn foi lançado em julho de 95. Bem depois. É, dá de dois player, né? É um jogo que pra quem gosta de briga de rua, né? Vale a pena. Ele vai muito na vibe dos briga de rua, dos arcades. Dá de dois players e a maioria dos detonados estão em dois player. É mais legal de jogar, né, cara? Briga de rua é bom jogar de dois player. Ah, aqui tem uma sombra, quer dizer que vai cair ali, né? Porra, não para de cair essa porra aí, velho. Ó, tem uma sombra ali. Vou passar por cima, então. Ó, esse era o boss da primeira fase. Acho que aqui é um boss rush já, cara. Aqui é um boss rush com mais inimigo ainda. Se fosse ela sozinha, era tranquilo. Morrei. Odeio boss rush. Boss rush é bem raro em jogo de briga de rua, né? É bem raro mesmo. Essas bolas de ferro aí. Ó, peguei a cerveja.
Nossa, ele é. O defeito dele é que ele é um personagem muito lento, né? Aí é ruim pra desviar de obstáculos, assim. É, o bom é que acerta os inimigos também, né, cara? Olimpíadas do Faustão. Bem certinho, né, cara? No Faustão sempre tinha essas coisas, né? Aí acertava e eles caíam na água. Ele batia às vezes nos obstáculos e caiu na água. Mas acho que aquilo é de. Acho que era um material que não machuca. Tava gravando as gameplays pro canal pra adiantar tempo até dezembro. Ah, tu deixa. Você deixa tudo salvo, né? Só vai postando. É bom pro cara ir conhecendo também, né, cara? Gostava de assistir as Olimpíadas do Faustão. Eu também gostava, cara. O mais famoso era aquele lá da ponte, né? Aquele da ponte era muito famoso. Não sei por que que parou daí, né? Porque o mundo ficou chato, é. Não pode isso, não pode aquilo. Isso é errado. É, esse pulo duplo acaba ajudando, né, a pular isso aqui. Ó. Ah, usei sem querer, velho. Porra, esse especial dá altos prejuízos, cara. Perde muita vida. Perde metade da vida isso aí. Ó, outro boss esse. Esse era o segundo boss, que é mais chatão esse aí, né? Ficavam com o lance de se machucar e etc. O cara caía de nuca no chão e ficava de boa. Pois é, cara, acidente acontece, né? Pode acontecer. Até trabalhando o cara pode ter acidente, né? Você acerta o golpe nele, aí ele levanta na mesma hora e te acerta um golpe. Mas mesmo assim vale a pena. Daí começaram a chamar de Olimpíada para desempregado, meio que desmerecendo. O brasileiro é um. O brasileiro é um povo muito escroto, né? Povo escroto no pior sentido mesmo. Esse negócio tá vindo ali atrás. Hum.
Falando em brasileiro ser escroto, teve uma moça da Mancha Verde que faleceu esses dias e o Datena pediu pro repórter ir no ML falar com os pais da moça. Tudo por audiência, né, cara? Eu acho muito errado isso, sabe? Às vezes tem negócio de tragédia e os caras vão lá entrevistar, sabe? Acontece direto isso, né? Ele tem que bater nesse negócio, ó. Ele vai ficar batendo. É. Eu fui dar o golpe, achei que ele não ia morrer. Tomei dano pra caralho. Pior que esse meio da mídia, assim, né? Sempre foi assim. Pior que eles sempre foram assim, cara. Dentro do Mamonas, eles queriam ver como estava o pessoal. Mamonas, eles foram tudo cortado, né? Porque eles estavam com um jato. E aí eles passaram no meio das árvores. Aí foram tudo cortado, né, cara? Os caras vê as fotos deles, não parece nem humano, tá ligado? Na época eles já mostraram as fotos, né? Teve um repórter do SBT que perguntou pro bombeiro como estavam os corpos dele. O cara só pediu pra lembrarem dele como eram felizes, não na hora de dizer isso. É. No caso do Mamonas foi erro humano, né? Dava pra ter sido evitado. Tem um canal lá do cara que é especialista em avião. Ele explica, né? Ele explica que foi erro humano. Isso que é foda em relação ao ser humano. Eu geralmente assisto vídeos gore e ver uma pessoa parecendo um inseto é tenso. O Lito é.
cara explica bem pra caralho, né, cara? Ele tem aparecido bastante em podcast, né? Até no negócio do submarino ele apareceu. Quando rolou ali o acidente do submarino. E que do submarino também, né? Foi. Foi total erro humano, né? Porque. Que nem tava falando ontem, né? Já chegaram lá a 10 mil metros na Fossa das Marianas, né? Só que chegaram com um submarino bem equipado, né? Mas aí que é o foda, só chama o cara quando tem acidente. É. Tanto que antes pouca gente conhecia, né, cara? A causa do acidente submarino foi burrice aguda. Eles ignoraram, né, cara? Ignoraram as leis da física, né? Que nem tava falando ontem, eles só fizeram uma parte de titânio ali, né, que é o anel. Teria que fazer inteiro, né, o submarino pra ele aguentar. Ele já tinha chegado lá, né? Mas. É uma questão de probabilidade, né? Uma hora podia dar merda. E deu. Assistiram muito Bob Esponja, é. Eles quiseram simplificar as coisas, né? Ah, qualquer um pode ir. Até qualquer um pode ir, só que tem que ter equipamento preparado para você ir, né? E equipamento preparado vai dinheiro, né, cara? Vai muito dinheiro. Tenho medo de navegar sobre a água. Imagine dentro dela, no fundo. Jamais iria. Cara, ainda mais naquela. Parece que a partir de 1.000 metros, se não me engano, a partir de 1.000 metros é tudo escuro. Você não enxerga nada. O submarino deve ter iluminação, né? Deve ter alguma iluminação, né? Mas mesmo assim, tudo escuro, né, cara? Tanto que os animais que vivem lá, eles têm luz própria, né? Os animais diferentes, tá ligado? Ó, o chefe tá com a taça. Taça de vinho. Viajar de navio à noite, falam que é tenso. Nossa, o cara não enxerga nada, né, cara? O cara não enxerga nada. O Titanic, quando bateu, bateu de noite, né? Não enxergaram o iceberg. Falaram que ele foi alertado, né? Só que aí ele não diminuiu a velocidade, era pra ele ter diminuído, né? Tem navio que parou, né? Quando falaram que tinha iceberg por ali, de noite, o navio parou. O Titanic não queria parar porque disse que já estava atrasado. Tudo por dinheiro, né? Morreu todo mundo por dinheiro. Eu gosto de ver vídeos do fundo do mar, mas entrar lá é outra história. É, eu também gosto. Mas entrar lá é muito tenso, né, cara? O pessoal fala que é mais seguro você ir pro espaço do que pro fundo do mar. Nossa, essas mulherzinhas aqui é o inimigo mais chato do jogo, cara. Ó, é muito rápido, ó. E elas tancam pra caralho também, né, ó.
Uns falam que não enxergam. Outros falaram que acreditava que não quebrava por conta de ser forte. Local mais perigoso que o fundo do mar é no baile funk. Ah, vou ter que usar um especial. Vou usar os dois até, vou usar os três, né? Pelo menos eu mato uns. Só que aí eu fico zerado de life, né? Não dá pro cara dar porrada neles, cara. Tem que só ir nessa Shoryuken aqui. Porque senão o cara pega as coisas que tá no chão e toma dano. Agora eu peguei a faca. Agora vai vir o careca, ó. O problema é que ele tá com a metralhadora. Igual o Double Dragon, né? Isso aqui. Esse boss final é igualzinho o Double Dragon. O cara pega a metralhadora. Só que os tiros da metralhadora dá muito dano. Achei que ele tinha morrido. Ah, não, ele voltou, ó. Ah, agora ele virou no The Flash, ó. Parece a roupa The Flash. Solta Kamehameha. Olha lá, Shoryuken também. Super salsicha, padrão normal de brisa do japonês. Ah, não acerta quando ele tá no chão. Os outros inimigos acertam. Deu um combo nele, é. O antiaéreo, depois o especial. Ah não, o outro personagem ele usa um boné, não é bandana, não. O boné é virado pra trás. Ó, aí aparece os três.
Geralmente eu jogo o personagem com uma mobilidade, mas a menina aqui, ela dá muito pouco dano, não é muito boa não. Ryu é a menina, Rando é o grandão que eu joguei, né? E Saeko. Saeko é essa outra mulher que não tá no jogo. Não apareceu outro cara ainda, né? Outro cara acho que vai aparecer daqui a pouco. Tora. Acho que é Tora, né? O nome do cara lá no fundo. Saeko deve ser a mulher, que acho que Saeko é o nome de mulher no Japão, né? Parece a Harley Quinn, de Chiquinho Martelo. Chiquinha ou Chuquinha? Não me lembro. Harley Quinn, é igual o cabelo. Harley Quinn. Desbloqueou o Pimbo. Como eu não ligo pra Pinball, não gosto de Pinball, né? Então não faz diferença. É, esse aí tem nome japonês, ó. O cara tem 203 centímetros, 2 metros. 2 metros e 3. Vou botar até o emotion aí no início. Emotion do MSN. É igual do Facebook, do YouTube também tem, né? Esse emotion ali. É do. Primeiro que eu lembro de esse emotion é do MSN. O Abigail tem 6. Ó, 6 metros, né? O Zangief já é grande, cara. Quando o Zangief luta com o Abigail dá quase dois Zangief. O Abigail é do tamanho do tubarão branco. No site aqui falam que a real altura dele é 2,44 m. Aí no Street Fighter V parece bem maior, né? Porque ele já é muito mais alto que os personagens grandes. Parece que ele tem uns 6 metros mesmo. Nos Briga de Rua era clichê isso, né? Um personagem grandão que dá mais dano e lento. Outro personagem rápido, que geralmente é uma mulher. E o outro personagem balanceado entre velocidade e dano. Uma coisa também é a postura dele. O Zangief é muito curvado.
Mas o Abigail, como personagem de jogo, para jogar é um dos piores, cara. Ele é o mais lento de todos, tá ligado? É muito lento. Você erra um soco com o Abigail, o tempo de recuperação dele dá pro cara te combar umas duas vezes e ainda se defender. Ele dá dano, né, nos ataques dele, mas ele é muito devagar. Parece que tá guiando uma scanner jogando com ele. É exatamente isso. Parece que o cara tá jogando em slowdown, sabe? Os outros personagens rápidos e ele é slowdown. Tá bem que no Alpha agora não tem ele, né? Que eu vou terminar com os personagens do Alpha. No Alpha não tem ele. Eu mesmo frame rate do Dalsim. É, o Dalsim é lento. O Dalsim é o pulo dele, tá ligado? O pulo do Dalsim dá um slowdown. Ele pula e fica tipo planando no ar, como se estivesse planando. Igual aquele do Sonic lá, que plana lá, o Knuckles. Abigail em qual jogo? O Abigail, cara, ele era um boss do Final Fight. Mas aí arrumaram ele no Street Fighter V, né? E todos os personagens do Final Fight tá indo pro Street Fighter, né? Porque faz muito tempo que eles não lançam Final Fight. O Gaia, a Poison, aquele Acorde, Abigail, aquele outro grandão, Hugo. Lúcia. O personagem tá indo pro Street Fighter agora. O Alpha já tinha o Guy, né? O Guy foi o primeiro que foi. No Street Fighter V tem um monte que era do Final Fight. Qual vocês preferem, Street Fighter 5 ou 6? Cara, eu gostei pra caralho do 5, mas o 6 também ficou bom pra caralho. A vantagem do 6 é que não tem aquele monte de DLC, né? Eles já lançaram o jogo base com bastante conteúdo. Eles vão lançar, né, com mais personagens. DLC adicionando personagem, porque não tem muitos personagens ainda, né? Graficamente, assim, evoluiu bem, né, o gráfico, mas o gráfico do 5 já era bom também, cara. Eu gosto do gráfico do 5 também. A aparência dos personagens no 6 tá mais real, sabe? Os personagens parecem mais humanos. Lançaram em arcade também? Cara, o 6 eu não sei. O 6 eu não sei. Eu sei que saiu para as plataformas atual e PC. Tanto que na Steam tá a versão demo, dá pro cara baixar e jogar demo. Vale a pena baixar demo se o cara for comprar, né, e ver se roda bem, né? Se rodar bem na demo, vai rodar o completo. Parece que teve uma leve flopada no 6. Segundo o GameFAQs, tem para arcade também.
As empresas estão lançando os jogos das novas plataformas de arcade. Acho que só se for lá pro Japão, para aqueles lados lá, cara, porque. Mas só no Japão. No 6 o pessoal joga muito aquele modo lá. Você cria personagem lá e sai lutando, sabe? No Japão, o arcade é muito forte. É, pra cá, no, na geração 128, o arcade já enfraqueceu muito, cara. Ali, né? Naquela geração ali. Play 2, GameCube ali, ó. O arcade pra cá já tava muito fraco. Ele foi enfraquecendo cada vez mais, né? O arcade dessa época aí. Ele foi forte até a geração 3D ali. Play 1, Nintendo 64, Saturn. Depois que veio a geração 128 ali. Foi ficando cada vez mais raro encontrar máquina. O GF1 atual tem para arcade. Eu acho que eu vi lá no shopping de Florianópolis lá. Aí o pessoal, acho que lá no shopping tem a Fórmula 1, aí você senta e joga por lá. O pessoal, quando eu fui lá, sempre tinha gente jogando naquela máquina. O pessoal gosta por causa da Fórmula 1, né, gente? Você entrar dentro da Fórmula 1 e pilotar lá de dentro. Não lembro qual. De qual ano que era aquele que eu vi. Mas era meio atual também. De corrida lá, tem bastante máquina, cara. É o gênero que mais tem jogo lá é de corrida. Tem de Fórmula 1, tem aquele que eu não gosto lá, Daytona USA. Tem umas duas máquinas Daytona USA. Jogo de dança, é jogo de dança, né? Jogo de dança. Popularizou muito ali nos anos 2000. Nos anos 2000. Depois fizeram até um console, como se fosse um console, né, de um tapete. Aí você pisa nos tapetes para fazer os comandos, né? Aí tem o transformador igual console, né? Só que aí os comandos não, você pisa em cima, né? O PS1 e o PS2 lançaram tapete. Ah, lançaram também Play 1 e Play 2. Cara, eu quase não vi assim esses acessórios de Play 1. Play 2 também não, sabe? Eu só vi na internet mesmo, cara. E antes, na geração anterior, eu acabava vendo bastante, sabe? Tipo aquelas pistola do NES, do Master System. Era fácil de achar. No Play 1 ali eu só vi na internet mesmo, cara. Aqui vendia que nem água, mas não durava muito.
Esses acessórios são tudo moda passageira. E tem uns que o cara não encontrava, né? Eu só via em revista. Igual um que tinha do Super Nintendo. Eu arrumava aquele negócio para jogar de quatro player no Super Nintendo. Que Super Nintendo tinha o Bomberman, né? Que dava de quatro player. Tinha poucos jogos. Tinha bem pouco jogo, né? De quatro player. Eu sei que Bomberman é um deles, né? Aí você arrumava ali no, onde vai o controle, e aí tinha quatro saída, né? Até VR é assim. Usar VR em jogo de corrida tipo Gran Turismo, a pessoa sai tonto ou quase vomitando. Hoje em dia o emulador de Super Nintendo você consegue jogar de 4 player, né? Já vem com esse acessório, né? Já arrumaram suporte para o acessório dentro do emulador. Dá para jogar o Bomberman Super Nintendo com 4 player, né? Acho que o SNES 9X que faz isso. Você só joga no computador? Hoje sim, cara. Faz muito tempo que eu parei de jogar em console. Eu tenho os videogames até hoje, mas tenho pouco jogo porque eu só fui de alugar, né? E grande parte que eu parei de jogar em videogame foi por causa de tradução, né? Eu pego muita tradução de ROM. É tradução de ROM. Dá pra jogar no PC, né? Dá pra jogar no console, mas às vezes pode dar problema, né? Eu jogo no PS4. Celular. Ah, celular eu jogo também. Celular eu jogo também. É, celular e no PC, né? Tô vendo de jogar no meu TV Box. Celular joguei por um tempo, mas enjoou. Os jogos de celular são legal, mas o cara enjoa porque é mais limitado, né? Você vê que jogo de celular tem muito jogo parecido um com o outro, né? Não tem muita coisa diferente. Tanto que quando eu fiquei um tempão fazendo jogo de celular, quando o PC estragou, não tinha muita opção de variedade de jogo. Quando eu digo variedade de jogo, mecânica diferente, sabe? É sempre a mesma mecânica parecida. Fora que tem muita coisa que o cara precisa comprar o controle de celular lá, né? Se não ficar ruim jogar com toque na tela. Acaba tendo uma sensibilidade muito forte. É difícil encontrar jogos legais para celular na Play Store. É, quando eu tava ali vendo jogos de celular, eu assinei aquele serviço lá, é Play alguma coisa, Play Pass. Naquele tempo até que valeu a pena, tipo é R$ 9,90 paga por mês, né? Só que aí tu tem acesso a bastante jogos, sabe? Eu acabei jogando bastante naquilo lá. É parecido com aquele do Xbox, né? Só que não tem tanto jogo que nem no Xbox. A busca não é boa. Tem muito jogo que o cara vê de celular e acha o gráfico bonito, vai baixar e aí vê que a jogabilidade é ruim. Tem um monte de jogo assim. Ou então tem muito que é muito. Tem muito gacha. Ou uns que é muito pay to win. É muita coisa assim que acabam estragando. Acabam estragando por as empresas querem ganhar muito dinheiro. Explorando, né? Verdade, você perde muito tempo nisso. E quando o lance é baseado em multiplayer. É. Multiplayer, a chance de ser pay to win é bem grande.
cara encontra ainda jogo que não é pay to win, né? De celular, mas tem que procurar bem pra achar. Isso online, né? Você sabe japonês? Não sei, cara. Japonês eu não manjo absolutamente nada. Não foi por falta de tentativa, porque o gênero que eu mais jogo é RPG, né? E tem muito RPG que eu joguei na época que eu joguei em japonês, tá ligado? Eu decorava o que tinha nos menus pra conseguir jogar, tá ligado? Mas não soube o que que aconteceu na história, assim, sabe? E japonês é muito difícil, cara. É embaçado aprender. De repente eu ainda jogue algum dia algo em japonês, sabe? Que eu digo que tem história em japonês. Jogo mais focado em história, né? Eu sempre vou tentar procurar uma tradução em inglês, né? Mas se não tiver, eu vou acabar jogando em japonês. Nossa, que difícil. É foda pra caralho, cara. Mahjong. Eu gosto de. Ah, você gosta de Mahjong? Cara, Super Nintendo. Super Nintendo não. NES. NES tem muito Mahjong. Cara, eu não conheci nenhum console que tem mais Mahjong do que NES. Eu fiz uns anos atrás, pra conhecer os jogos, né? Fiz o full set de NES. E tem muito Mahjong, velho. Tem muito Mahjong. Sabia, eu odeio. É, eu não gosto de Mahjong porque eu não entendo, né? Mas os japoneses devem gostar pra caralho, né? Porque no NES lá tem. É o console que eu mais vi assim que tem Mahjong. É o que, dos que eu conheço, é o que mais tem Mahjong, cara. Não conheço nenhum console que tenha mais Mahjong que o NES. Super Nintendo até tem bastante, mas o NES é o que mais tem. Bobear lança Mahjong até hoje pro NES. É. No NES eles fazem. Eles misturam o Mahjong. Eles misturam RPG com Mahjong, pinball com Mahjong, futebol com Mahjong, jogo adulto com Mahjong. Eles misturam jogo de carta com Mahjong. Eles misturam qualquer coisa com Mahjong, tá ligado? No NES. Eles fizeram isso, pinball com Mahjong. Pinball não é, pinball eu já falei. Tetris. Tem um que eu joguei lá que eu lembro que eles misturaram Tetris com Mahjong. É simples, é só formar pares com umas peças e remover das pilhas. Eu nunca consegui entender, cara. Acho muito complexo. Tem Mahjong e tem um outro lá também que. É parecido com Mahjong, que o cara tem que achar as peças igual. Como se fosse um jogo da memória, tá ligado? Eu esqueci o nome. Só que é naqueles símbolos japonês, né? Tem uma capa de jogo de. É só formar pares com as peças e remover as pilhas. Tem uma capa de jogo de Mahjong e do Saturn que aparece os jogadores. Tudo com cara de bunda. Não é difícil, você deve pensar assim porque não entendeu as regras. Você é muito inteligente, saberia jogar sim. O Dreamcast também saiu bastante Mahjong, cara. Eu vi esse tempo full set do Dreamcast, tem bastante também. Bastante jogo japonês tem no Dreamcast.
O Dreamcast foi o oposto, né, dos outros videogames da Sega. É muita coisa pro Japão. O Saturn tem coisa, muita coisa no Japão. Só que o Saturn tem muito jogo com cara ocidental, tipo esse aqui, né? Esse aqui saiu só no Japão, né? Só que um jogo desse poderia muito bem ter saído nos Estados Unidos, né? No Ocidente, na Europa. Conseguiria. Qual é melhor, Dreamcast ou Saturn em relação aos jogos? Cara, quantidade de jogo bom é o Saturn. Eu vi o Full Set. Se fosse um tempo atrás, eu ficaria na dúvida. Mas eu vi o Full Set do Dreamcast e do Saturn. E quantidade de jogo bom, Saturn tem mais. E tem bem mais, sabe? E às vezes a capa dos jogos de Mahjong não empolga a pessoa a comprar. É a geração 16 e 8 ali, né? Acho que até a 32, né? Que era a época das locadoras, o cara era muito influenciado pela capa, né? Você via uma capa legal, já pegava o jogo, né? Eles tinham que trabalhar muito na capa, né? O Atari mesmo, né? As capas de jogo do Atari são muito bem feitas, né, cara? Tem muito jogo no Atari, assim, que a capa é melhor que o jogo. Tem jogo que é bom, que é legal, o jogo é a capa, né? Mas tem jogo que é ruim e a capa é foda. Antigamente tinha que comprar ou alugar para saber. Com sorte, veria em uma revista. É por isso que eu gostava de alugar. Porque aí alugar, se eu pegasse o jogo pela capa, eu alugava, né? Aí só ficaria o final de semana ali, né? Nunca mais jogaria, né? Agora o cara comprar pela capa do jogo era muito arriscado. Os jogos do Dreamcast são bons, mas eram feitos meio que sendo obrigatórios a fazer sucesso. Mas antes das revistas ou das locadoras, só comprando mesmo. Ou conhecendo de amigos. Essa época eu já não vivi. Porque ali, quando eu conheci, né? Quando eu conheci os jogos, né? Eu já conheci pelo Dynavision, né? Que era o clone do NES. Então já existia NES e Master System, né? Aí já tinha locadora. Nessa época já tinha os jogos de NES e de Master, né, na locadora. Então a locadora que eu lembro aqui na cidade que tinha Atari. Eu lembro que tinha uma que tinha Atari até. Mas Atari eu lembro que era só nesse bem no começo, cara. Depois sumiu. Os jogos de Atari e só Master e NES. Foi tendo menos jogos de Atari. Tive um Odyssey e meu pai comprava sem saber como era o jogo. O Odyssey ele veio antes do Atari, né? As capas do Master eram uns puzzles, às vezes. E as capas do Master. Tem muita capa do Master que não era legal, né? Tem jogo bom com capa feia, né? Ken Seiden. Você vê a capa do Ken Seiden, você não vai alugar. Só se você olhar atrás, né? Mas se olhar só em frente. Foi a época dos primeiros consoles domésticos no Brasil, primeira e segunda geração. Tipo aquela
A geração 8 já é a terceira, né? A Master System, NES, o Atari 2600. Acho que o Atari é da mesma geração com Master e NES, né? A terceira, né? Jogos piratas precisavam ter capas e nomes diferentes. Por isso muitas vezes as capas eram feias. Aí no Nintendo, no NES, já tinha umas capas legais, né? Nessa época também, geralmente, as capas japonesas eram mais legais. Eu lembro sempre do Mega Man, por exemplo, que a capa japonesa do Mega Man é legal, né? E a do versão americana é bem zoada. No Atari, a maioria dos jogos eram piratas. Tanto que os cartuchos do Atari que eu tenho. Que eu tive o Dactar, né? Que é clone de Atari. Eu lembro que os cartuchos. Ele tinha tipo um botão que você apertava para cima e para baixo. Aí era quatro jogos, né? Você mudava com aqueles botão, né? Era quatro em um, né? Acho que era na frente e atrás daqueles botão, ou do mesmo lado, eu não lembro. Acho que era do mesmo lado, né? Aí dava pra ter quatro diferentes. Primeira capa do Mega Man no NES, puta que pariu, é aquele do versão americana, nossa, horrível, né? Aquela capa. Só que o Mega Man, as primeiras vezes que eu joguei foi da versão japonesa. Eu lembro porque o nome do jogo era Rockman. É Rockman no Japão, né? E naquele período só achava a versão japonesa. Rockman. Tanto que na época nem chamava de Mega Man, chamava de Rockman. Eu só achava essa versão japonesa. As versões japonesas. Todo mundo só tinha o Rockman. As capas dos jogos do Odyssey eram, em geral, lindas, mas bem discrepantes dos jogos. Os gráficos dos jogos eram bem primitivos. Tipo, igual a capa do. Uma capa que eu acho bonito pra caralho, do Adventure. Adventure, a capa parece os dragão lá e o guerreiro com espada, né? Só que no jogo os personagens, os dragão parece os pato, né? Parece uns pato. Os pato na real era para ser os dragão, né? Tanto que tem até uma versão atual feita por fã do Adventure. Aí faz atualizada, né? Faz aquele quadradinho, faz um guerreiro com espada. E os patos dragão. Mas até o Adventure do Atari era um dos jogos que eu mais gostava, cara. Vendo hoje é bem engraçado, isso é. Tinha aquele do boxe, né? Aquele do boxe que tinha um branco e um preto. Aquele lá eu jogava muito também. Porque é como se fosse uma câmera vista de cima, né? Aquilo do box. O Keystone Capers lá, que é do polícia, o pessoal chamava de polícia ladrão. Mas do polícia ladrão é bem nítido, né? Dá pro cara ver, né? Que realmente é um policial que tá correndo um shopping atrás do ladrão. Aquilo lá é bem nítido, né? Acho que por isso que é um dos mais populares, né? Isso exigia muita imaginação. É, nessa época aí, cara, ali do Atari 2600, muita coisa era. O cara não entendia o que estava acontecendo, o cara tinha que imaginar, né? O do boxe parecia um que tava com o sovaco assado. Eu gostava desse jogo do boxe. É, eu sempre jogava. Tem um.
Tem o do Smurf. Do Smurf é bonito pra caralho também, cara. Do Smurf dá pra ver bem também o que que tá acontecendo, sabe? O Smurf do Atari. E do Smurf do Atari você resgata aquela Smurf lá, aquela Smurf loira lá, né? Que tem no desenho. Aí o jogo começa tudo de novo. Um dos jogos mais bonitos graficamente. Mas do Atari, o jogo que eu mais gosto é aquele do. O cara joga com um ursinho lá. Parece um ursinho, né? É Mr. Postman. Smurfette. É essa aí, Smurfette, né? Pra acertar não podia ficar de frente. Tinha que ficar meio de lado pra socar. Essa não. Os braços pegava nos. Tipo, a mão pegava na outra mão, né? Tinha que acertar no meio, né? Senão o cara errava. Esse do que eu falei que é o jogo do Atari que eu mais gosto, Mr. Postman. Eu gosto dele por causa que da variação de jogabilidade que tem ele. Você começa andando, né, como um jogo de plataforma, e tem que subir naquela ave. Aí você sobe na ave e tem que desviar dos negócios lá. Vira como se fosse um jogo de navinha. Aí quando você chega, tem que entrar dentro da casa. Como se fosse um labirinto, né? Não dá para bater nas paredes. Eu achava isso muito foda na época. O melhor da tarde deve ser o Halo. Ah, aquele lá, ele solta as bombinhas lá, né? Explode. Pitfall. É, Pitfall é bom também. E Pitfall tem final também, cara. Pitfall tem final. O cara tem que pegar todas aquelas barras de ouro, né? Só que Pitfall tem tempo, é difícil o cara conseguir fazer o final dele. Tem que saber, né? Exatamente onde tá as coisas. E é difícil pular aquela parte do jacaré também, né? E o jacaré fica abrindo a boca lá, é bem fácil do cara morrer. Não sei que jogo é. Ah, esse do Mr. Postman? Ele não é muito famoso, cara. Não é muito conhecido. O ET foi uma obra-prima do Atari que quase quebrou o mercado de games. É. O ET foi um negócio que. O filme do ET tava bombando, né? Aí os caras, vamos lançar qualquer porcaria com o nome do ET, vai vender, né? O Atari lançava muito jogo bom, só que lançava umas porcaria também, né? Às vezes umas porcaria com personagem famoso, né? A SEGA acabou fazendo isso no Master System também, né? Lançava uns jogo horrível do Alex Kidd. Sabia que o personagem era famoso. Por causa do primeiro, né? Do Miracle World, que era bom. É bom, né? ET foi ruim porque lançaram na pressa. É. Quiseram ganhar muito dinheiro rápido, em pouco tempo, né, cara? Aí depois do ET, todo mundo começou a ter muito preconceito, né? Com videogame, com jogo, né? Aproveitar o lançamento do filme. Só o Miracle World presta. É. Tem aquele outro lá, o Shinobi World. Shinobi World é legal, cara. O Alex Kidd Shinobi. É referência ao Shinobi, né? Mr. Postman é plataforma? É de plataforma. O personagem é tipo um ursinho. Eu acho. Parece um ursinho, né? É o jogo do Atari que eu mais gosto. Ah, tinha um de tiro também que eu jogava muito, que é Mega Mania. Acho que é Mega Mania. Aquele lá eu gostava também. Mega Mania, o outro de avião lá que é bem famoso. Que não tem final, o cara vai destruindo umas pontes. O cara tem que atirar nos navios, tá de avião. Vou procurar no YouTube. É, tem um monte de vídeo dele no YouTube. Acho que ele é meio obscuro até o Mr. Postman. Não é um jogo famoso, cara. Tanto que era raro ver alguém jogando ele.
Eu, na época que só tinha o Dactyr, o Mr. Postman, eu jogava todo dia. O jogo que eu mais jogava. Esse aí, River Raid, né? River Raid é um dos mais famosos do Atari, né? Todo mundo tinha. Até hoje é bom jogar River Raid, né, cara? O jogo envelheceu bem, River Raid. Enduro, Enduro também, né? Porra, e Enduro, os cara foram muito criativos, né? Até a parte no de noite. Na parte que é de noite, tem parte na neve. Nossa, eu achava horrível correr na neve porque era tudo branco, né? Mas os caras foram muito criativos para fazer aquilo, né? Na limitação que tinha o Atari. Decathlon. Esse Decathlon eu não lembro, cara. Ou eu não conheço. Eu não conheço mesmo, cara. Decathlon. Enduro na neve, na chuva. Tinha chuva. Cara, chuva eu não lembro. Chuva eu não tô lembrado se tinha. Porque faz muitos anos que não jogo Enduro. Eu lembro que tinha neve de noite. De noite era ruim de pilotar também. Mas tinha um momento que ia ficando muito rápido. Tinha um outro que eu gostava, só que esse que eu gostava também ninguém jogava, ninguém conhecia. É, crackpots. Foram bem criativos. É, os caras foram muito criativos ali no Atari 2600, porque como era muito limitado, né, o console, eles tinham que ser criativos, né, e foram, né. Esse do crackpots aí vai subindo umas aranhas. E aí você tem que jogar os vasos nelas para elas não subir. Esse do Crackpot eu jogava bastante também. Enduro comparado aos jogos de corrida Odyssey era muito superior. Tinha um de futebol que eu jogava também. De futebol, não tinha goleiro. Eu lembro que não tinha goleiro. Aí você jogava, um time era inteiro azul e o outro inteiro amarelo. O pessoal dizia que era Brasil e Argentina, né? Ainda mais que era a época ainda que. Era aquela época ainda que a Argentina tinha o Maradona. A Argentina tinha eliminado o Brasil nas últimas Copas, né? Teve Burger Time pro Odyssey. Eu não sei, cara. Esse aí eu não sei. Esse aí eu não sei. Do Odyssey eu não conheço nada. Do Odyssey eu não conheço nada. Digo pro Atari. Ah, pro Atari teve. Pro Atari teve. O 2600 e acho que até por 5000 lá, 5200, né, o posterior do 2600, né? Acho que é 5200. Depois 7800. Mas o que fez mais sucesso foi o primeiro, né, o 2600. Os outros Atari não teve o mesmo impacto. Tem aquele do gelo também lá. Ice Ice alguma coisa, Ice Climber, Ice Climber. Você tinha que construir um iglu no gelo, né? Aí tinha um urso, o cara tinha que fugir do urso, ia pulando os blocos. Burger Time foi um dos melhores jogos da segunda geração. Esse Burger Time eu fui conhecer recentemente, cara. Na época ali eu não conhecia. Fui ver na internet mesmo, cara. Não conhecia. Digo foi, não perguntei, afirmei. Ah, tá.
Esse aí eu só fui conhecer recentemente. Mas o Burger Time tem um monte de plataforma. Acho que o primeiro Burger Time foi de arcade. Teve até o Pac-Man, né, que eles portaram pro 2600. Eu lembrei do Pac-Man porque eu só falo no arcade, né? Só que hoje em dia o pessoal fala muito mal, né, do Pac-Man do Atari. Na época eu lembro que eu joguei algumas vezes. Só que o Pac-Man do Atari é foda que os bichos somem. Eles desaparecem e aparecem em outro canto. É bem mais difícil que o do arcade. No arcade você vê os fantasminhas lá, né? Pac-Man do Atari era muito inferior ao do arcade. É, muito inferior. O do NES ficou bom. Aí do NES ficou. Do NES ficou igual ao do arcade, cara. Ficou muito parecido. Ficou bem colorido. Os bichos lá ficaram tudo colorido, que nem no arcade, né? É que aí o Atari não conseguia portar igual do arcade, né, cara? Não tinha como. Não sabia do Pac-Man pro NES. É, esse do NES aí eu joguei. Na época eu joguei bastante. A versão do NES do Pac-Man ficou boa pra caralho. Ficou igual ao do arcade, cara. O gráfico ficou muito parecido com o do arcade. Até a cor dos fantasminhas é a mesma, sabe? Por muito tempo os jogos do arcade ficaram ruins nos consoles. É. Que assim, eles portavam ali na geração 8 e 16, eles portavam. Sempre preferia os arcades. A geração 8 e 16 eles portavam para arcade, mas não ficava igual, né? Porque não. Era mais limitado, né? Era mais limitado. Apesar que o Mega Drive também conseguia portar bem, né? Por exemplo, o Altered Beast. Golden Axe. É, o port que ficou bom, né? Do arcade pro Mega, né? Mega Drive geralmente portava bem, né? Super Nintendo lá, o Sunset Rider. É um port bom, né? Ficou bom no Super Nintendo. Só que a maioria dos jogos era no console e ficava muito limitado, né? A capacidade do arcade era muito maior. Sunset Rider era do arcade, eu nunca vi. Cara, eu nunca vi máquina também, eu só fui. Sunset Rider na época só jogava no Super Nintendo. Geral achava que era só pro Super Nintendo. Tanto que Sunset Rider tem até uma versão pro Mega Drive, eu nem sabia que tinha. É que a versão do Sunset Rider do Mega não é legal. Eu não gostei. E tem pro arcade, né? Só que todo mundo conhece Sunset Rider Super Nintendo. A versão do arcade é bem parecida com a do Super Nintendo, cara. Só tem algumas coisas a mais, né? No Super Nintendo eles tiraram algumas coisas, acho que pra não deixar o jogo lento, né? Pra não dar um slowdown também. Os fliperamas demoraram pra chegar no Brasil, alguns nunca vieram. Primeira geração era quase inexistente. Era a época que eu peguei do fliperama ali. Aqueles jogos de arcade da década de 80 ali, que era mais de pontuação, né? Era bem difícil de encontrar aqui, cara. Era mais dos anos 90 mesmo, dos jogos de luta, briga de rua. Aqueles jogos da década de 80, que era jogo mais de pontuação. Aqui era bem raro de encontrar. Época boa. O próprio Pac-Man, cara.
O próprio Pac-Man, eu fui conhecer o Pac-Man no NES. Depois que eu fui saber que existia pro arcade aquele, né? Anos 90 com arcades. É. Era cheio, né, cara? No lugar assim. No centro, assim, era cheio de lugar com arcade, né? A maioria do pessoal naquela época, nas máquinas que eu via jogando, a maioria do pessoal gostava de jogar de luta. É porque a ficha durava mais tempo, né? Mas eu gostava de jogar de beat'em up também, de briga de rua, eu gosto. Gostava de jogar também. Navinha eu quase nunca jogava, porque navinha. E quase. As máquinas que tinha aqui, raramente alguém ia jogar de navinha, porque era muito papa ficha. Na vinha, você tomava um tiro, já perdia a vida. Geralmente eles te davam duas vidas, morria duas vezes, já perdia a ficha. Não durava nem 10 minutos. Porque na vinha você tinha que aprender o padrão, né? E aí para você aprender o padrão tinha que jogar várias vezes. E mesmo aprendendo o padrão, é embaçado também, né? Sempre tinha uns que torravam tudo em fichas. Uma vez eu lembro que eu lembro que eu tava com R$ 5. E a ficha era 50 centavos. Só que R$ 5 naquela época era bastante dinheiro, né? Aí comprei 10 fichas. E deu pra jogar o dia inteiro, tá ligado? R$ 5 dava pra jogar o dia inteiro, 10 fichas. Tinha um outro lugar lá que depois abriu, era 25 centavos a ficha. Aí eu comecei a jogar lá. Aí com R$ 5 você comprava 20 fichas, jogava o dia inteiro. Mas aí aquele foi um pouco mais tarde ali. Eu lembro que aquele lugar, quando abriu, abriu e já tinha o um jogo do Tekken. Era Tekken 2. Aí todo mundo jogava. Era a geração 3D ali, né? Aí, mas ali 25 centavos, cara, o cara ficava o dia inteiro jogando. Pessoal viciado mesmo. Devia alugar máquina. Sairia mais barato. Tinha uma máquina que eu jogava lá, era um jogo de futebol. Acho que era o Super Sidekicks 2 ou 3, algum deles, né? Aí o pessoal descobriu um esquema que se você batesse nele, perto do lugar da ficha, dava, eu não sei que defeito que tinha aquela máquina, mas o pessoal batia ali e entrava a ficha, tá ligado? Só que você só podia fazer isso se a mulher que vendia as fichas não estivesse olhando, né? Não dá pra fazer, senão ela ia mandar arrumar, né? Eu lembro que nessa máquina eu joguei por um bom tempo de graça. Batia na máquina e ela jogava. Lembro da empresa que alugava a máquina. Você aluga por dia, hoje não sei quanto custa. Isso aí eu nem sabia que existia esse bagulho aí de alugar máquina. Sei que tinha gente que fabricava ficha de chumbo para não pagar. Outros faziam ficha de gelo. Aí os caras jogavam de graça. Costumam alugar para festas e eventos. Hoje em dia, aqui, cara, os únicos lugares que eu ainda encontro as máquinas são em shopping, assim, sabe? Em cidade maior ainda. O cara encontra ainda, mas hoje eu fui ver. Na cidade lá tava. A última vez que eu fui tava R$ 3 a ficha. Outros amarravam uma linha na ficha. E ficavam puxando. Cada puxada dá um crédito. E no final arrebentava a linha.
É, e o cara conseguiu. Os caras conseguiram zerar até aquele jogo de navinha, né? Levava a linha com a ficha, perdi e já arrumava, né? Ia arrumando até o final do jogo. Eu já vou encerrando também. Valeu aí, cara. Até a próxima. Valeu aí, DKG. Valeu aí no Play. Até mais.